meninas! Olá, meninas! Hoje a gente vai gravar vídeo falando sobre nós. Da nossa escola, como a gente roda, como a gente vai. Como a gente roda? Não, como a gente... Gente, desculpa, meu celular tá... Assim, a gente vai falar sobre... A gente vai pra escola, a gente arruma e... Tipo uma rotina, só que falando, entenderam? Eu vou começar. Pode ser, Manu. Vai, Manu. Já tá. Gente, a gente sempre se acorda cedo. Cala a boca. A gente sempre se acorda cedo pra ir pra escola. Só que, gente, ela estuda de manhã e eu estudo de tarde, né? Mas eu me acordo mesmo assim pra mim tomar café. E depois, quando ela vai pra escola, eu vou brincando. Entenderam? Agora. Gente, eu vou dizer como eu vou na roupa. Com uniforme. Não, às vezes eu não vou. Às vezes também não vou mais. Olha, foca na Ó. câmera. Eu pego, eu acordo. Quer dizer, eu não acordo. A minha mãe me acorda. Né? E aí, então, eu pego, coloco a minha blusa da escola, a minha calça, meu tênis e meu casaco. E coloco um pouquinho mais pra lá. O quê? E pento meu cabelo. E pego e vou pro carro. E vou pra escola. Mas não como tu vai com as roupas. Com uniforme, né? Porque não pode ir pra escola sem uniforme proibido. Mas na minha não é ainda. Tchau, meninos! Tchau, meninas! Aproveitem o próximo vídeo.